o gaiteiro velho pra segurar 4 horas de baile é pesado, uma barbaridade, né? Ainda mais quando o cara já é meio magricela, tipo eu, assim, né? E esse final de semana tivemos, junto com a gente aí, tocando os fandangos, nosso amigo Maicon Pacheco, que já começa a fazer parte do Som do Sul a partir de agora. Pode ser? Vamos ver, eu quero fazer um teste com ele. Vamos fazer um teste. Vamos ver se vai aprovar. Vamos ver se o povo vai aprovar. Som do Sul. Tipo na Catel, vamos votar aí, vamos apostar. Vamos fazer a votação aí, povo de casa. Vamos ver. Vocês também que estão em casa podem mandar um hashtag aprovado aí pro Pacheco. Vamos ver se vai se sair bem no toque. E daí eu quero um desafio mais grave ainda. Mas tem um currículo muito importante dele, que ele é primo do Cândido Mendes. Ah, mas daí ficou mais fácil. Primo do Cândido Mendes. Mas o nepotismo... Tá feita a marmelada, então. Primo também do Felipe Mendes, que tá aí junto com a gente, mais conhecido como Libório ou Libas. Ô, Libas, um abraço, Libas. Ainda são sobrinhos da Olívia Osório. Então, o Felipe é sobrinho da Olívia Osório, eles também são sobrinhos da Olívia Osório. Osório. E primos do Porca Véia, do Hélio da Rosa Xavier. Que mate, hein? É uma mistura da família da Rosa, Xavier, Pacheco, Mendes. Daí imagina se meter com esses homens. Que nem diz meu amigo Newton lá de Curitiba. Não se meta que é o pior investimento. Ele de Pacheco vai ser provido a Pacheco. Ou ele diz assim, é bem mais caro. Vou declamar um verso de vereda nessa música, que aqui é sucesso internacional. Sapeque. E o sucesso do Santo Fole na arrancada de declamar esse verso. Alexandre Moraes, por favor, me brinda com fundo musical. Bem sério. Mateando ao pé do braseiro, conto causos e anedota. E o fogo velho campeiro me aquenta o bico da bota, e pra cantar o Brasil inteiro saí do fundo da grota, vamos lá, gaiteiro velho, a grota, animal. Mas não me aguentei, patrão. A pedido daí o bataquismo. Até porque se não tocar o fundo da grota, daí não adianta. Não adianta. É isso aí. Fui criado na campanha em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, os cabelos enfumaçados. Quando rompe a estrela d'alva, aqui em tua chaleira já quase não para o dia. Eu pingo de arranho, relincha das trevarias, quanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do soro, e lá no piquete relincha um ponto tordilho. Na boca da noite me aparece o Paulinho, vem beijar perto de casa pra esticar com a cachorrada. Agora vem a cordiona, Maiquinho. Vai lá, Maiconcito. Ô Paulinho, canta um verso aí. Mas é pra já. É de vereda. Uma cama de pelego, me acordo de madrugada, escuto mamão pelada, aguando no banhadão. Eu me criei de bagual, honrando o sistema antigo, comendo feijão mexido com pouca graxa e sem sal. Quando rompe a estrela d'alva, aquenta a chaleira já quase não clareia o dia. Meu pingo de areia relincha na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escutou o grito do soro, e lá no piquete relincha o ponto tordinho. Na boca da noite me aparece um zurri, ele já perto de casa pra enticar com água pecada. E a sonzeira de Super 8? Bicharia? Parei com essa Eu não venho mais. E o Baitaca, Paulinho, chegando pra fazer um verso Santo Fole. Meu amigo Baitaca. Um abraço aí, Baitaca. Foi formando um alambrado na beira de
corredor, no cabo de um socador, com a mão bloqueada de calo. E no meu banho eu dou um estalo, e sigo a minha camperiada, e uma perdiz ressabiada voa e me espanta o cavalo. Quando rompe a estrela d'alva, aquele chaleiro dá quase no clarealdinho, meu pingura veio relinchando as tremarinhas, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do surro, e lá no piquete relincha um ponto tordilho, na boca da noite me aparece um zurrilho. Olha o fandangueiro que chega na cordiona assim. Olha que puxada, velho. Hoje é dia, né? Hoje é dia de fandango, já podemos montar na estrada, com a emoção de sempre e a cordiona preparada. Tomem um trago de canha pra deixar a goela afinada, não adiantou. Já tá quase tudo pro dia, hoje eu viro a madrugada. Eu gostei do baile velho. Se tem coisa nesta vida que faz feliz o gaiteiro, é dizendo, companheiro, é sentir a sala cheia e o calor do entreveiro, algum olhar de morena na penumbra do canteiro, no baile de sol batidinho, um trancão de fandangueiro. Vão dormir de barrobira que é bom. vão dormir de Nova Prata aí, gurizada, que não dá nada. Se atrasando pra barrobira. Sou fiel aos meus princípios, capricho em tudo que faço. Eu nasci pra ser gaiteiro e hoje eu sou pai do gaitaço. Sou sorugo, vou comprido, eu não dou bola pro cansaço. E meto pela noite inteira, tenho confiança no braço. E é nos dois, no esquerdo e no direito. E o Guebas? Vai lá no Diego. Hoje eu vim pra fazer festa, tenho raça de leão. Segura, pião. Vou conseguir, não me entrego, sou crioulo do pontão. Então, se a morena vier do baile, magoa meu coração. Essa noite não do dia, hoje eu garanto que não. Hoje não. Ela, morena. Quem sabe piaremos o gaiteiro, vamos pra cantar uma moda também, hein? Chama uma da sua e canta pra nós também. Vamos embora, gurizada. Olha o bagunceiro, velho. Sou índio guapo, trabalho a semana inteira. Na minha algibeira sempre trago o que gastar. Sábado à tarde eu não trabalho e me preparo. Saio no faro de um fandango pra dançar. Sábado à tarde eu não trabalho e me preparo. Saio no faro de um fandango pra dançar. E eu danço, mesmo e mando pata pra valer. Entrevero e dovelete e danço até o amanhecer. Comigo não tem Gregório pra depois dizer gringue. China maleva e mesquinha, comigo não tem querer. E estrada fora eu escuto o ronco de gaita. E este taita chega, fica se arrepiando. Escravo supinho e dou leitinho na chegada.
Tandiada já sabe que sou eu que tô chegando, escramo supinho e dou-lhe tiro na chegada. Tandiada já sabe que sou eu que tô chegando, e eu danço, Deus me manda pata pra valer. Entrevera e dou-lhe grito e danço até o amanhecer. Comigo não tem Gregório pra depois de segredo. China leva em mesquinha, comigo não tem querer. E a pau e corda eu acabo com um fandango, batendo mango eu saio do entreveiro. Monto a cavalo e dou-lhe boca a estrada fora, e vou-me embora com fama de bagunceiro. Monto a cavalo e dou-lhe boca a estrada fora, e vou-me embora com fama de bagunceiro. Eu danço, desço e mando pata pra valer. Entrevera e dou-lhe grito e danço até o amanhecer. Comigo não tem Gregório pra depois de segredo. China leva em mesquinha, comigo não tem querer. Bicho velho, hein? Como é que tá as votações? Ó, Tem como ver aí? tem como ver as votações? Eu tenho, mas só que eu primeiro queria falar da minha aqui, ó. Fala da tua, né? A minha votação é o seguinte, que achou? Todo mundo sabe que lá no Santo Fole, aqui no Santo Fole, no caso, né? Ó, lá no caso aqui, nós temos algumas exigências de gaiteiro. Primeiro, tem que ter toda esquina, senão não adianta. Né? Então passou nessa aí. Nessa passou. Passou. E tem que ser eleito corrida. Passou também. Selo verde. Selo verde, cadê? Não é o comprado aquele, é o original. Não, esse não é. Consegue mostrar lá, Olá. virar pra dizer, Michael? É original, ó. É original. Eu também gosto da original. É o selo verde. Gosta aquela líquida, né? Original líquida. Com certeza. Então, no caso, A minha já não é emendada, tu viu, né? é Quilha. o selo amarelo, né? A minha é uma acordeona baguala e meio de quilha, né? Não, mas é boa. Mas eu gosto dela, né? Outra exigência que ele passou já aqui no Santo Fole, que tem que tocar o fundo da grota, senão não adianta. E já tocou de Já primeira? de vereda, já. Então, pra mim, tá aprovado. Agora, Que moral, né? ó, E ainda canta uns versinhos ainda, né? Que achou? Paulo Oliveira, aprovado. Solange Marques, aprovado. Júlio Menezes, aprovado. É só aprovado. Adriane Brostolin, aprovadíssimo. Caixão, Cleonice então. Araújo, aprovado. Já era, rapaziada. E agora? Agora não tem mais como tirar o homem, então. Na verdade, tem... Não, mas tem um teste depois ali. Não, depois. tem um teste que vai ser agora. O teste vai ser depois. Vai ser agora? Agora. Mas... Pensei que era o teste do copo. Pra passar no teste, pra concretizar a entrada no Som do Sul, vai ter que trovar com o alemão. E agora que eu quero ver. Agora nós vamos ver. Agora nós separamos aqui as divisas, né? Já vem até com faca quase. Agora que Pega eu essa aqui pra se defender. Agora que o Tata vai ficar só cuidando aqui. Hã? Na minha Tá orelha. falando de mim aqui. Agora que vocês vão separar os homens dos meninos. Alemão. Pode puxar qualquer tom que eu me adapto. Aí, ó. Não. Eu faço esse meu verso no estilo do rincão, Ele fez o outro lá. pois eu sou um caboclo guapo e na treverada eu digo sim. Hoje estou muito afamado por estar aqui do lado, meu amigo Jonathan Pacheco. Jonathan Pacheco. Jonathan Pacheco. Aquele que tava na bagaça. Eu achei que era o Paulinho Mocelinho, Nós misturemos um de cada. mas senão ia dar rima, né? Agora tu. Eu não sou Jonathan Pacheco, agora vou me apresentar. Meu amigo alemão, eu vim aqui pra cantar. E esta trova eu não erro,
porque eu vim aqui só pra acertar. Não. Viu? Ô, Maicon, eles vão explicar. Eu quero explicar. Não, vocês vão aqui, ó. explicar. Tem que explicar primeiro pra ele. Porque o verso ele vem bem de atravessado. É o Mike Pacheco, mas Mike nós Pacheco, misturemos não pode o rimar, nome certo, o nome errado com o sobrenome nome certo. Aí, ó. Que é, nós entremos saindo. Entramos saindo. Mas já que ele mandou uma bem na batida ali, vamos fazer um verso então bem ajeitado. Aí, ó. Porque eu acho Mais que o um. índio velho é campeiro, uma barbaridade, e merece. Agora o alemão vai querer trovar sério agora. Vai trocando de tom aí que não dá nada. Sapeca, né? Quando eu largo este meu verso, até o Cusco me acoa, Ele é do Gildo. pois eu sou índio buenacho e gosto das coisas boas. Fazemos verso à vontade, nem que a coisa fique à toa. E hoje estou junto a ti, na cidade de Irati, pra animar boas pessoas. Aqui já entendeu a pegada. Para animar boas pessoas, agora eu vou tentar trovar bem certinho, eu vou tentar rimar. Para não estragar a trova, um chopp eu quero tomar. Agora eu gostei. Aí, meu gato. Minha gaita é toda skinny, pra mim agora é uma vitrine ter vocês pra me acompanhar. É um prazer bater com a gente. Não tem. Que satisfação pra gente estar tocando contigo aí, contigo, alemão. Com certeza, Com certeza, Márcio. Alemão, agora o teu aval. Tá aprovado, menino? Mas tá louco, homem do céu. Não vai nem embora, vai ficar por aqui mesmo. Vai ficar por aqui mesmo. Alemão, aproveita que você tá aí. Eu queria que você falasse onde é que eu faço. Eu queria uma dica tua, na verdade. Peça, compadre. Como é que eu faço pra comer a melhor comida do planeta Terra? Compadre, velho, não tem erro. Você chega no restaurante alemão, lá você vai ter a nossa família prontinha para atender a sua comida caseira, velho, de qualidade, de fundamento. Chega lá de segunda a sábado. Compadre do céu, vou ter que revelar uma coisa aqui. O quê? O restaurante alemão fez um cronograma de atender de segunda a segunda, do primeiro final de semana de dezembro até o final de semana do Dia das Mães, né? Atendendo todos os dias. Aí dava aquele intervalo do Dia das Mães, voltava no primeiro final de semana de dezembro. Compadre, não tá aguentando a pressão do povo. O povo quer boia domingo. O povo tá chacoalhando as janelas lá, compadre. Nós vamos ter que voltar agora em julho. Nós vamos estar anunciando aqui, domingão, em julho. Vai estar voltando o restaurante do Alemão. De segunda a segunda. Graças a Deus o povo está pedindo. Então a gente repensou essa nossa funcionalidade. E em julho vai estar voltando. Vou estar anunciando aqui, né? Aquela comida velha de fundamento. Quer fazer uma festa de aniversário, casamento, formatura, confraternização? Chama o pessoal do restaurante do Alemão, que vai estar servindo uma comida velha de fundamento. De verdade. Comida boa e um preço muito acessível. Com certeza. É isso que a gente sempre preza. Você que é de bandas aí, que tá passando aí pela 277, chegou ali, ó, passou o posto da PRF de Guarapuava, sentido a Curitiba, 1.500 metros. À esquerda, restaurante do Alemão. Você vem de Curitiba, sentido a Guarapuava, passou o trevo secundário direitinho, 1.500 metros à direita, é o restaurante do Alemão. Estamos lá sempre prontinho para Descontos especiais para bandas, Mas né? sempre, compadre, sempre tem um... E o preço é aquele dos $600 o prato? Não, mas aquele lá é você pediu o Você pirogue. tem? Você pediu o Tem. pirogue de... Nós temos no freezer lá, né? Quiser à la carte, nós servimos também, né? Temos no freezer. Temos no freezer. Desculpa. No freezer? Temos no freezer. Ia dar pra você que roça. Vai, homem.
Que loucura, Jorge. É o freezer, compadre. É no freeze, compadre. É que faltou ali, mano. Sabe sabe a história do Pertônico? É. O Pertônico, Qual delas? Que o Pertônico tava passando o som e daqui a pouco começou aquele... Acho que aquilo lá é do som, né? Kiko explica melhor que eu. É da energia elétrica, o tamanho do baixo começa a dar aquela interferência, sabe? Aqueles unidos de energia mesmo. Bem na hora que ele tá passando a gaita, diz que ele diz assim, é os freezer, desliga os freezer. O Canto que sabe imitar ele igual. O Pertônico O Canto tá meio desanimado, cara. Desliga os freezer. Tá muito longe de nós, por isso ele tá triste. É que ele tá triste, que ele tá longe do Tato. Quem quer comer o hambúrguer, velho, de qualidade, estilo uruguaio, né, compadre? Assado uruguaio. Na parrilla. Né, parrilla, velho, bem ajeitado. WA Steakhouse, no centro de Irati, na rua Dr. João Cândido Ferreira, 341. Vai ter uma experiência gastronômica lá diferenciada, né, compadre? Bom demais. Lá é carne, sal e brasa e não tem erro. Esses dias fizemos um floreio lá, né, compadre? Eu vi que você Black queimou Hub. uns troços lá. Pois é, no Parece estilo que- do meu pão de alho, né, compadre? Fizemos no estilo do pão de alho. Mas foi só pra dar um floreio mesmo e falar que não tem nada a ver, né? Não tem nada a ver. Meter um sal, uma carne velha de qualidade é coisa boa. Então nós fazemos lá cortes angus especial. Toda quarta hambúrguer. tem a quarta do ancho. Quarta-feira do ancho. Quer comer um ancho com um precinho especial? R$ 69,00, compadre. Deus Você o vai livre. comer uma peça de ancho de 500 gramas, acompanhamento batata rústica, uma saladinha de alface com tomate, farofinha crocante, chimichurri, compadre. Como é que é, time? Chimichurri, compadre. Mentite. E também alguns legumes grelhados ali, que é para dar aquele acompanhamento. Leva a gata lá que você vai fazer a moral, Ei, rapaz. e por ali é apenas- pra chegar de líder, né, compadre? Chegar de líder. Chegar de líder, não É. tem... Não, tem pra louco. WA Steakhouse de terça-feira, domingo, a partir das 17 horas agora no frio. Nós sabemos que o pessoal se recolhe mais cedo na nossa região. tá Antecipemos uma horinha ali e estamos ali de pé na patrola. E como diz meu amigo Josiel, lá de Balneário Pissarra, buzinando com o joelho. Buzina com o joelho. E os abraços, compadre? Um abraço pro Josiel, um abraço pra minha família que tá ligadinha lá. Eles botam o volume no 78 lá dentro da sala, aquilo chega a tremer as janelas. Aquilo pra chega fora. qual? O pessoal Porque da- bailão, velho, Pessoal é da no transportadora São Miguel anda reclamando na segunda. Ando reclamando, não estão podendo dormir os motoristas que viajam de madrugada, que essa live do Santo Fole velho bombando. Também quero mandar um abraço pro meu amigo Jorge Trotsky e também pra minha personal trainer. Eu não sei se compadre, eu não sei se você viu aqui, compadre, Parei. mas eu tô puxando 45 quilos de cada lado no supino, compadre. A minha amiga Lu. Eu não vou responder porque esse brincadeira, horário- né, esse compadre? horário não é brincadeira. permitido. O nosso objetivo é só ficar de pé, né, compadre? Eu tenho hernia de disco. Ei, mas é de pé na patrola, né? Ela sempre tá lá me acompanhando. Também um abraço pro meu amigo Rafael Rosa, que é o fisioterapeuta, que tá deixando o alemão de pé pra continuar tocando a vida, né? Porque aquele corpo esgualepado que eu pensava que era por 60, chegou na metade da viagem, compadre. Tio alemão, um Quero abraço. mandar um abraço pra todo mundo. Gente, que baita som, não tenho nem o que falar. Sou fãzão. Esses dias descia a Serra da Dona Francisca atrás dos homens indo lá para o litoral. Não, mas aqui Até era nós que mandei. tava atrás de ti, não era? Não, eu tava depois Tava do lado, então. ultrapassemos as horas. Né? Uma salva de pau pro alemão, cara. Alemão, o Brasil estava com saudades de você. Obrigado, pessoal. Devagarinho vamos voltando, estamos se ajustando. Tem mais uns detalhezinhos aí da vida do alemão que devagarzinho nós revelamos pro povo, né? Você Pode ficar ansioso. Par de gasear serviço aí. Deixa comigo. Um abraço, pessoal. Valeu, alemão. O importante, Paulinho, é que o alemão nunca desiste, né? Não deseste. Um abraço especial pro Cauê, do Candeiro, lá também tá assistindo a gente, baixista aí. O Maurício lá de São Léo também. Aí, melhor. Tudo certo? Pois é, Kardec, me mandou uma mensagem aqui o nosso amigo delegado Beto de São Marcos. Lembrando que na outra live que nós fizemos aqui do Santo Fole, tu interpretou aquela canção dos Três Chirus. Ah, Dedecuda. Pediram hoje. Compreende? Sai um pedacinho?
Com certeza sai, porque eu sou da terra da marchinha e gosto muito de marchinha, né? Podemos atracar essa aí? Alô, tio Beto, delegado, vai pra ti essa aí. O alemão e o Delecoda, pode ser? De ser roubado, só quem pode me ajudar é o senhor, seu Delecuda. Enquanto eu trabalhava, fingi que um tipo qualquer entrou lá no meu casa e roubou o meu mulher. Isso acontece muito seguido. Direto. O delegado sorriu, desse jeito respondeu: parece até uma piada todo esse problema seu. O senhor deve ser louco, nunca vi ninguém mais bobo. Quando que rouba a mulher foi considerado um roubo. Opa, para ali uma vez. Espera ali, seu doutor. É melhor olhar direito nesses livros do senhor, pois eu não posso entender com muita admiração. Quem roubou minha mulher não possa ir pra prisão. Delegado disse assim: vou explicar a verdade. Saiba que sua mulher não é sua propriedade. Veja se entende bem essa minha explicação. Quem roubou sua mulher pra lei não é um ladrão. Opa, já podem parar de novo. Me responda, seu doutor, de quem é este relógio aí no pulso do senhor? É um relógio bonito, muito dinheiro valeu. Como é que o senhor me prova que este relógio é seu? Quer começar a complicar? O delegado irritado, já saindo do normal, disse: o relógio é meu, tenho aqui nota fiscal. Ah, bicho! Muito bem, seu delegado, o senhor chegou no ponto que eu queria ter chegado. Eu tenho junto comigo certidão de casamento. Vale mais que esta nota, é um grande documento, assinada pelo juiz com a bênção do vigário, com diversas testemunhas e registrada em cartório, aonde o meu mulher jurou comigo ficar até o dia em que a morte viesse nos separar. Mas como eu não morri e nem ela está morta, se vire, seu delegado, que eu quero ela de volta! Aí, tio Bruno Neyer, Klaus Neyer, um grande abraço de Porto Alegre para o mundo aí, Walter Jäger. Coisa boa, rapaz. Essa música é muito boa, né? Ele é baguala e meia, né? Porque é uma história venérica, né? Você tinha que regravar isso aí, ela. Tinha que regravar isso aí. Baita ideia. Tem que regravar. Mas vamos ter que convidar o Bruno Neyer para participar junto com o alemão, tem que ser ele para fazer. Tem que ser ele. Ó, vou ler os últimos superchats, agora é a última chance de você ganhar a faca. Vamos lá. Mesomo e Castelhano é bailão. Buenas Gauchada é o... Tá certo meu microfone? Tá certo, né? Buenas Gauchada é o Castelhano. Manda essa faca pra Tapejar, Rio Grande do Sul. Baita programa. Som do Sul só tem fera. Também mandou aqui um superchat Salabás. Abraço pra 3 Barras do Paraná. Grupo Compasso Gaúcho. Estamos tomando uma e comendo um torresmo. E vendo o Santo Fole como sempre. Obrigado pela audiência. Isídio Kurzidlovski também mandou um alô e um superchat. Jair André também está concorrendo à faca. Diezol Soares, buenas Diezol Soares aqui do Alegrete, Baitachão. Programa diferenciado demais, manda essa faca para Baitachão. Jardel Moroginski também está concorrendo à faca. Guga Rodigueri também, abraço para Tapejar, Rio Grande do Sul. Fábio, pai do Felipe, também está concorrendo à faca. A partir de agora, ninguém mais concorre à faca. Um abraço pro meu querido amigo Gabriel Malé, que está assistindo nós lá em Campo Grande, grande gaiteiro também. Um abraço, bicho falamos velho. dele hoje ali, eu e o Alex. Malézinho. Malézinho tá com problema do alcoolismo agora, sabia? Vai te preparando que daqui uns dias nós estamos chegando aí em Campo Grande, então te prepara que vai ser um probleminha. Sabia que o Malézinho tá enfrentando problema no alcoolismo? É sério? Aham. Visitando reuniões lá em Campo Grande, de anônimos lá, coisa errada. O AA se emborrachou no namoro. Mas sabe que o AA nosso da música aqui é o Alex e o Alan, né? É o Alex não e o Alan. É nada de alcoólicos, Então, alcoólicos. muita força pra você, Malézinho, que você consiga sair dessa aí, bicho velho. E nunca deseste, né? Tô brincando, ele vai ficar bravo comigo. Ele já mandou aqui bravo. Desculpa, é brincadeira. E os dedos floreando? Os dedos Deus bonitos, né? livre, os dedos velho, chega a sartar pra fora da cordiona. Pessoal,
Vamos fazer o sorteio do Facebook. Pode ser já o sorteio do Facebook? Pessoal que compartilhou através do Facebook do Santo Fole, compartilhou através do Facebook do Som do Sul, ou através do Facebook do Alan Moreira. Vamos ver quem foi o Felizardo ou a Felizarda que ganhou o kit da Branco Motores através do Facebook de hoje. Vamos lá? Quem é que é? Quem será? Gabriel Batista. Ai, Zé, bicho, velho. Gabriel Batista compartilhou, levou o kit Branco Motores. É só entrar em contato com a produção do Santo Fole e passar o endereço para nós estar enviando para ti, bicho, velho. Tá bom? E agora vamos ver quem é que vai ganhar a faca essa. Ainda não? Ah, então tá bom. Então, enquanto o pessoal ali prepara o sorteio da faca, eu quero agradecer o pessoal da Facas Erechim, nossos apoiadores. Quero agradecer o pessoal da Gemad, que nossos apoiadores também. Farmácia Aeros em Irati. www.farmaciaeros.com.br. Você pode comprar medicamento, perfumaria de qualquer lugar do Brasil. Também a Dala Cervejaria. Estaremos lá em Chapecó, inclusive, no evento da Dala. 103 anos da cidade de Chapecó, um mega bailão lá. Estaremos lá participando também. Um abraço a todo o pessoal da Dala. E quem mais que eu preciso lembrar aqui antes de nós se despedir? Vamos lembrar dos apoiadores do Som do Sul? Vamos nessa. Lembrando, então, um abraço especial à moçada da Combate, na pessoa da nossa amiga Pamela, grande parceira. Lembrando que a Combate nos patrocina desde o começo do Som do Sul. Infelizmente, perdemos nosso querido rapaz que era o proprietário lá da Combate, né, que faleceu precocemente por causa da Covid. E nós ficamos sentidos, mas a Combate não nos largou e continuou patrocinando. Então, quer dizer, a gente é menos feio porque se veste bem. Também o meu amigo Johnny, o Oscar e a Bruna, que são lá da Frutas Stephen de Cachoeirinha, que é ao lado de Porto Alegre, a fruteira de maior sucesso do Rio Grande do Sul. Oh, coisa boa. Também João Tintas, de São José, Santa Catarina, Forquilinhas e Barreiros para o mundo. E a melhor carne do sul do mundo, Fricate. Tio Newton, Rodrigo e nosso parceirão Thiago. Tá aí na tela. Um abraço especial também, Angélica, Angel Salgados de Sangão, Santa Catarina para o mundo. Ninho das Gaitas, meu amigo Eloí, lá de Dois Irmãos. Todo o pessoal lá, um grande abraço do Som do Sul. Obrigado pela parceria de sempre. E eu não consigo falar aquilo ali do nosso amigo Edenilson Moreira. Drywall. Paçoca. Eu não sei falar que Drywall, como é que é? Drywall. Ecoville, tá escrito ali Ecovale. Ecoville Drywall. Ecoville Drywall. Um abraço aí, Paçoca. Na próxima vez tu me manda aí, porque eu não sei ler essas coisas em inglês aí. Na verdade eu sei só cantar em inglês, mas não sei o que eu tô cantando, né? Lembrei agora o nosso querido, que é saudoso, Laércio, que fiquei meio emocionado e acabei esquecendo o nome. Laércio, que Deus o tenha aí do céu, que era uma pessoa espetacular. É isso aí, moçada. Obrigado pela audiência de todo mundo. Obrigado à equipe do Santo Fole, sempre top de primeira, toda essa galera que faz o programão acontecer. Tamo junto, bicho velho. Lembrando que agora em julho tem show do Santo Fole, Memórias no Cine Teatro Ópera em Porto União. Não percam, dia 30 de julho no Cine Teatro Ópera, o show Memórias do Santo Fole, a história cantada da música gaúcha, imperdível. Também quero lembrar que dia 25 de julho, aqui no programa Santo Fole, teremos Luiz Carlos Borges, nosso queridão, ídolo maior, aqui também presente. Chamameceiro estará aqui também ao vivo no programa do Santo Fole. Vamos fazer um sorteio? Vamos ver quem vai levar a faca Erechim agora. É agora que eu quero ver quem é que vai levar essa faca maravilhosa e quem vai me dizer um número do 1 ao 121. É o Kiko. 113. 113 é o número. Opa! Meu número preferido. É mesmo? É o 13. É o 13? Todo mundo é 13 aqui no conjunto, meio louco, sabe? Isso aqui, na verdade, é uma junção de 13.
E o motor do ônibus é 113 também. Aí, ó, então tá tudo É o certo. Scania 113, por isso. Não dá pra ouvir. Sabe que é uma parede isolada E de o áudio? arranque queimando ainda, mas não dá nada. Quem manda arranque, né? 113, qual que... Não dá pra saber. Isídio Kurzidlovski. Ganhador da faca de hoje, Isídio Kurzidlovski. Sabe que eu já fiquei com o Zidrovski. Kurzidlovski. Você não consegue nem falar o Cruz. Como é que é mesmo? Esse é polaco, né? É polaco? É polaco, Polonês. provavelmente. Kurzidlovski. Polonês? Ó, quero, antes de nós se despedir, também mandar um abraço pro pessoal do Grupo de Santo Fole, o Alexandre Machado, assando uma carne lá, o Wagner Castanho, um abraço, que hoje eu tô assistindo ao vivo. Semana passada ele mandou uma mensagem, manda um abraço pra mim que vou assistir amanhã. Isso aí é legal. Mas teve mais um parceiro, o Wagner, do Caborteiro lá. O Wagner, sempre que a gente manda um abraço sou eu. E tu entrega os bonés pro Kiko. Vê se a próxima vez tu leva um boné pro Tata, tá? Tá entregando pro Tato, pro cara certo, tá certo? Um abraço pro Wagner Castanho e também pro Leomar Moreira, que tá tomando uma lá assistindo mais um nós. Moreira aí, tem horas aí. Mas, homem do céu, contigo que tem Moreira, Vai né? botando os parentes aí pelo mundo, né? Tudo que é Moreira não presta, né? Deus o livre. Rapaziada, eu queria agradecer imensamente ao Grupo Som do Sul por estarem aqui, abrilhantando a nossa segunda-feira. Pedir para todos vocês acompanharem o trabalho dessa banda maravilhosa. Siga nas redes sociais, acompanhe no YouTube, se inscrevam no canal, acompanhe nas plataformas digitais, tem música nova saindo direto, tem coisa boa para todos vocês. Acompanhe essa banda. Uma salva de palmas pro Som do Sul. Obrigado mais uma vez por Obrigado a estarem vocês. aqui no Santo Fole. Foi uma honra mais uma vez, e tu viu que dessa vez a gente tava mais animado, né? É. Na próxima tu te prepara, vai Ai, te preparando. ai, Mas muito obrigado, que Deus abençoe a ti, a toda a tua equipe, e que o Santo Fole dure 200 anos, que vocês, quando partirem, vai continuar esse sucesso, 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 sucesso. Amém, Jesus. E ninguém comenta no nome dela, mas eu quero agradecer a Patrícia, que me mandou mensagem. E deu certo, né, Patrícia? Quando eu falei pra ela, vamos lá. Partiu. Partiu o bailezito, já dizia o Paulinho Mocelin, né? E a gente partiu pro Santo Fole. Muito obrigado pelo convite mais uma vez. Lembrando que a outra live foi dia 12 de julho do ano passado, um ano depois a gente está aqui fazendo aniversário. Então, quase exatamente agora um ano. A próxima live não pode ser daqui um ano, tem que ser de repente daqui uns poucos meses, não muitos, né? Uns meses, né? Diz a Patrícia que ela quer que vocês venham toda semana agora, porque deixar tudo limpinho, né? Mas ela disse que beber mais que a gente só os bilias, né? Porque eles estão em 18, né? Os bilhê ganharam. É? Vaneirão Gaúcho. É a saideira? Vamos Qual fazer vai ser a saideira? Qual é que vai ser? Eu não sei. Tu que sabe. O Kiko. Ah, o Alex. Alex. Opa! Como é que vai ajudar o Tata aqui? O Pacheco. Ajeitando aqui. Fala, Kiko. Qual vai ser a Anderson, o que saideira? tu acha? Aqui, tô só acompanhando hoje. Criado em Galpão e Som do Sul, um pedacinho de cada uma, pode ser? Segura esse balanço aí, minha irmã Bi. Vai que vai! Nasci na pampa azulante da minha terra soberão, estampamento campeiro que foi criado em galpão. Gosto do cheiro do campo e do sabor do chimarrão, e de dobrar boi pra vapeá-lo nos dias de marcação. Gosto de fazer um potro se cortar na minha chilena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Vai lá, Pacheco!
aço, dono e tranço ferro. E na invernada do mundo mais um rodeio eu encerro. Gosto de fazer um potro se cortar na minha chilena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. A botar fogo no finalzinho, companheiro. Vamos a nossa marca que é o Som do Sul. Com energia, gurizada! Cordiona buena, mundo cincha, meia luz. Todo mundo tá curtindo o Som do Sul. Cordiona buena num buchincha, meia luz. Todo mundo tá curtindo o Som do Sul. Esse é o som da gente, vem lá do rincão. Me serve um mate feito com a mão no coração. Da serra ao litoral, da campanha até fronteira, a gauchada faz a festa a noite inteira. Esse é o Som do Sul. Quem lá do rincão, Esse é o Som do Sul. é da tradição. Esse é o Som do Sul. Vem do coração, Abre a cordiona que hoje tem vaneirão. e tem mais ainda. Mais um. Valeu, Santo Fone, valeu, Paulinho, valeu, Patrícia, valeu, Paulo. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau do Som do Sul. Um abraço, boa semana a todos. Fiquem com Deus.